Videocassete. Nossa. JVC. Nossa, tá na atualidade isso mesmo. Tá errado isso aí. Videocassete? O que é isso? Põe a fita, né, pra ver filme, né? E era bobina. Modernão. É videocassete, normal. Quando eu comprei o meu primeiro, eu paguei em 18 vezes. Vez? Como era caro. Um trote rápido e bobo agora, hein? Tá. Trote tá. Bem bobo agora. Isso eu tá? Gosto. Se atenderem, né? Óbvio. Você não deve estar vendo o Charlie Chaplin com o videocassete. É cassete ou cacete? Cacete. Não, é cassete. Cassete. Não tem acento no circunflexo. Não tem acento nenhum, é cacete. Ah, mas eu acho que é cassete. Ninguém vai atender. É. Falamos à toa. Tudo isso que a gente falou agora ficou... Alô? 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 Oi, chama a mamãe ou o papai, por favor. Quem tá falando? É Paulo. Paulo. Ah, bom. Alô? Alô? Você que tá vendendo videocassete? Sim. Mas eu comprei um aparelho de DVD. Alô? Amigo? Amigo? Friendão. Para de ficar mudo, amigo. Já que você tá vendendo um aparelho de videocassete, como não serve pra nada, eu comprei um DVD. Tontão. Tchau, viu, amigo?